Tome água, menino! Sinto Santa Rita! O assunto de São Misael Xavier transbordando hoje, 28 de janeiro de 2022. É show, papai! Eu aqui, até de ir pra casa, mas nem água. Como é que passa? Lá vem gente. Tô preso! Como é que eu vou pra casa agora, papai? Fica aí! Não tem como ir, não!